Continuando aqui então, pessoal, nosso curso de HTML mais CSS para programadores iniciantes, beleza? Essa é a aula 9 da parte 13, trabalhando com formatação de links. Pessoal, aula 9 é muito bacaninha, é muito interessante. Olha uma coisa aqui, ó, links de botões personalizados. Sete formas para você escolher uma aí para você trabalhar no teu site, se você quiser link em forma de botãozinho. Muito fácil de fazer, prestem atenção. Então vamos lá para o nosso print, beleza? Olha só que bacana, é sete formas, né, para a gente criar aqueles botõezinhos ali. Olha lá que bacaninha, que simpático aqueles botões ali, ó, né? Forma 1, forma 2, forma 3, forma 4, forma 5, forma 6, forma 7, beleza? Então, pessoal, olha que interessante, que interessante. HTML5 tem uma tag lá chamada button. Button. Ele faz um botãozinho sem você precisar fazer gambiarra com CSS. Certo? Já tem ali o botãozinho. Legal, cara, legal. Então vamos lá, ó. Cada forma de criar esse botão, ela tem um nome, ó. Olha lá, por exemplo, window location href, window location replace, window location, window open, window location assign, HTML form, no caso seria um HTML, um formulário, né? E HTML anchor tag, seria uma âncora, né? Cara, que legal isso daí, ó. Presta atenção. Só que tem um detalhe aí, quer ver, ó? Pera aí. Vamos pra cá aqui, ó. Ó, que legal. Então, tá aqui o código, né? E tá aqui o navegador, tá? Então, pessoal, ó. Lembrando, né? Esse botão, ele é para carregar URL. Certo? O que é uma URL? A gente até já sabe, né, pessoal? URL é o endereço completo lá na internet ou na intranet. Geralmente ele tem que ser completo, tá, pessoal, para dar certo. Ah, entendi. Beleza. Então, olha só. Tá ali meu código. Vamos testar o primeiro. O nosso código, ele carrega o Google, né? Tá? Um exemplo aqui, Google. Então, olha só, eu vou clicar na forma 1, ó, forma 1. Que bacana, ó, Google, né? Agora presta atenção, hein? Ó, presta atenção. Aí eu vou voltar aqui, ó. Beleza. Deu certo o botão 1? Deu. Agora eu vou carregar o botão 2. Vou clicar aqui. Olha a forma do código do botão 2. Tá? Botão 2. Google. Belezinha? Agora eu vou voltar aqui, ó. Ué? Aqui é Google. E aqui? Ué, não voltou. Não voltou pra minha página? Não. Tá, disso não, porque então olha que interessante aqui, ó, ele voltou para cá, onde eu já tinha navegado. Olha que doido. Cara, estranho isso. Mas é assim o comportamento dele. Então só cuidado com o botão 2, tá? Vamos carregar aqui então o de volta aqui, né, o nosso código aqui, ó. Que é esse cara aqui, tá? Então só cuidado com essa forma 2 aqui, ó. Essa forma 2, ela vai te dar problema. Na verdade não é problema, né? É que eu tava antes nesse local. Entendi. Certo. Então vou até fechar aqui. Beleza. E a forma 3 então? Forma 3, ó, vou clicar aqui. Google. E aí agora eu vou voltar. Voltou, deu certo. Forma 4.
cliquei, Google, e agora eu vou voltar. Voltou, deu certo. Forma 5, Google, aí clicou, voltei. Beleza. Forma 6, clicou, voltou. Forma 7, clicou, Google, voltou. Bacana. Então, a única forma que tem um comportamento esquisito é a do botão 2, do nosso código 2 ali, ó. Né? Quando você voltar, na verdade, ele volta da onde você estava antes, né? Mas não nessa página aqui, ó. Ele trata de URL. E aqui essa página, ele é um arquivo, ela não é uma URL. Então, a única URL válida para ele voltar no botão da forma 2 era onde eu estava antes. Ah, entendi. Beleza, pessoal? Então, olha que legal. Muito bacana. Ô, Adilson, eu posso colocar qualquer endereço ali? Sim. HTTPS, lá o Facebook, o Instagram, o Twitter, tá? Ó, dica, pessoal, dica. Prestem atenção, hein? Eu tô falando aqui de URL completa, tem que ser completo. Se aqui o exercício eu já arrumei para ser para tá tudo certinho, tá? Para tá tudo certinho. Esse tudo certinho quer dizer o quê? Eu posso acessar o Google digitando www.google.com? Posso. Eu posso acessar o Google digitando https://www.google.com? Posso também, tá? Agora, cuidado. Nem todos esses botões vão aceitar a forma direta, assim, ó. www.google.com. Nem todos eles aceitam isso. Então, a ideia desses botões é URL completa. E a completa começa com HTTP ou HTTPS, certo, pessoal? Bacaninha? Então, ó, se você quiser criar botãozinho bem arrumadinho, né, na tua página, você pode fazer essa ideia aí. E essa ideia bem trabalhada e bem aproveitada, você consegue juntar com CSS e fazer outras coisas bem bacanas, tá, pessoal? Beleza? Então, ó, depois aí nos teus estudos, dê uma atenção especial para essa tag button aí, belezinha? Tranquilo, pessoal? Então vocês viram aí, ó. Button é uma forma interessante de estudar aí esse código HTML, certo? Então é isso, pessoal. Essa aula é só isso mesmo. Espero que vocês tenham gostado e muito obrigado por assistirem. Esse curso é um patrocínio do livro Administrador de Sistemas Linux 1 e 2, um dos melhores livros para se aprender Linux disponível no Amazon. Aproveite hoje mesmo e garanta seu exemplar pelo melhor custo-benefício. Você também pode fazer um Pix de qualquer valor para ajudar o autor e o desenvolvimento desse curso. Muito obrigado!